Cana tá acelerando, mais um vídeo do Dan. Fala com o monstro. Vamos que vamos, acabei de deixar a patroa ali. Vamos pra casa. Dobrar a placa. Vamos com a placa reta. Aquele jeito sempre. Vambora. Viu a fechadinha que deu ali, né? Filha da puta do caralho. Mano, nem vou atrás porque não vale a pena, mano. Não for pra fazer merda, nem vai atrás. Esse que é meu lema, tio. Vai logo com essa porra. Ali tem uns polícia ali, eu não quero ficar parado ali não. Ficando muqueado aqui, ó. Os polícia ali. Vou passar batida. Aqui no bolinho de meia, ligeiro sempre. Infelizmente São Paulo não é mais pra nave não, mano. Muito buraco, velho. Mas eu só vou de nave. Então vamos continuar de nave. Nos buracos eu tenho que andar na mão.
a todos aí. É nóis, tamo junto sempre.